Ei, fiote, você que está aí aguardando para mais uma super dica, um conteúdo maravilhoso, você já conhece o nosso curso por dentro? Não? Vem comigo! Vamos agora conhecer a plataforma do Monster Concursos por dentro. Bom, ao entrar no site do Monster Concursos, você vai ser direcionado para essa página e nesse chapéuzinho aqui, você vai entrar na área do aluno. Você vai colocar o seu e-mail e senha e aqui você vai se deparar com os cursos, né? Como você pode ver, nesta plataforma que nós estamos entrando, aqui nós temos já o aluno que já está estudando para o concurso do DPEM e você pode perceber que a progressão, né? O quantitativo que ele já assistiu de videoaulas, isso é muito importante para você ter um acompanhamento das suas aulas. Vamos pegar como exemplo hoje o curso completo da Polícia Militar de Minas Gerais. Olha só, acompanha comigo. Ao entrar no curso, você vai se deparar com esse videozinho de boas-vindas aqui do professor Davi Ferraz e algumas informações introdutórias que você precisa saber para aprender tudo sobre o seu concurso público. As videoaulas, organização de estudo, mentoria, análise edital e, por fim, as matérias do seu concurso. Quais são as matérias, professor? Você vai ter as videoaulas de português, redação, matemática, constitucional, direitos humanos, legislação extravagante. E aqui nós temos também bônus, né? O Monster Concursos, pensando em você, sempre coloca bônus para você acompanhar. Como você pode ver, ao clicar no bônus, nós temos algo muito importante que os alunos adoram, que é o caderno de questões e também os simulados, né? Nós temos aqui 3 níveis de simulado: fácil, médio e difícil. Além do edital verticalizado, que é muito importante para você que deseja ser aprovado. Ao clicar aqui, você vai fazer o download, ok? Bacana! E então, você vai ser direcionado para o edital verticalizado com todos os tópicos que são importantes para a sua aprovação. Bom, nós disponibilizamos também, dentro da plataforma, o projeto 1000 Questões, que foram 1000 questões comentadas pelos professores do Monster Concursos. É importante lembrar que dentro da nossa plataforma teremos mentorias ao vivo com os alunos que já estão no nosso curso. Então, pode ter certeza, a mentoria vai ser um diferencial, um divisor de águas na sua aprovação. Outra ferramenta muito importante dentro da nossa plataforma é Lei Seca. Como assim, Faleiro, Lei Seca? Uma ferramenta importante do Monster Concursos. Como você pode ver, dentro desse tópico Lei Seca, você vai ver ponto a ponto da legislação, como os concursos públicos vêm cobrando a legislação. Então, acompanhe, faça a leitura, porque é muito importante para o seu concurso. Bacana? Um outro tópico muito importante que você também tem que ficar ligado, dentro do tópico Organização dos Estudos, é sobre estudo ativo e estudo passivo. O professor Davi Ferraz ensina tudo sobre a diferença de estudo ativo e passivo. Qual é a melhor forma, né? Ensinando, praticando, conversando, ler, ouvir ou ensinar? Estude, veja essa videoaula que vai ser muito importante para você. É importante citar que nesse momento aqui eu estou pegando como exemplo um dos cursos do Monster Concursos. Lembrando que todos os nossos cursos é geralmente muito similar a isso que a gente acabou de analisar aqui. Então, vem com a gente, essa é a plataforma do Monster de fácil acesso, ok? Ela é muito didática, você consegue aí aprender a usar de forma instantânea todos os tópicos e todos os instrumentos que a plataforma entrega a você. Então vem com a gente, vai dar certo. Tenho certeza que você vai amar o nosso curso. Tamo junto! Viu aí que coisa maravilhosa de curso, cara? Você também pode ter acesso a isso agora! Olha a descrição aí abaixo pra você ficar por dentro de tudo que acontece e ter o melhor curso do Brasil. Agora faça o seguinte, vamos de aula, clica no sininho, já dê o seu like, compartilha. Vambora estudar, pessoal! Aí aguardando para mais uma super dica, um conteúdo maravilhoso. Você já conhece o nosso curso por dentro? Não? Vem comigo! Vamos agora conhecer a plataforma do Monster Concursos por dentro. Bom, ao entrar no site do Monster Concursos, você vai ser direcionado para essa página e nesse chapéuzinho aqui, você vai entrar na área do aluno. Você vai colocar o seu e-mail e senha e aqui você vai se deparar com os cursos, né? Como você pode ver,
nesta plataforma que nós estamos entrando, aqui nós temos já o aluno que já está estudando para o concurso do DEPEN e você pode perceber que a progressão, né, o quantitativo que ele já assistiu de videoaulas, isso é muito importante para você ter um acompanhamento das suas aulas. Vamos pegar como exemplo hoje o curso completo da Polícia Militar de Minas Gerais. Olha só, acompanha comigo. Ao entrar no curso, você vai se deparar com esse videozinho de boas-vindas aqui do professor Davi Ferraz e algumas informações introdutórias que você precisa saber para aprender tudo sobre o seu concurso público. As videoaulas, organização de estudo, mentoria, análise edital e, por fim, as matérias do seu concurso. Quais são as matérias, professor? Você vai ter as videoaulas de português, redação, matemática, constitucional, direitos humanos, legislação extravagante. E aqui nós temos também bônus, né? O Monster Concursos, pensando em você, sempre coloca bônus para você acompanhar. Como você pode ver, ao clicar no bônus, nós temos algo muito importante que os alunos adoram, que é o caderno de questões e também os simulados, né? Nós temos aqui 3 níveis de simulado: fácil, médio e difícil. Além do edital verticalizado, que é muito importante para você que deseja ser aprovado. Ao clicar aqui, você vai fazer o download, ok? Bacana! E então, você vai ser direcionado para o edital verticalizado com todos os tópicos que são importantes para a sua aprovação. Bom, nós disponibilizamos também, dentro da plataforma, o projeto 1000 Questões, que foram 1000 questões comentadas pelos professores do Monster Concursos. É importante lembrar que dentro da nossa plataforma teremos mentorias ao vivo com os alunos que já estão no nosso curso. Então, pode ter certeza, a mentoria vai ser um diferencial, um divisor de águas na sua aprovação. Outra ferramenta muito importante dentro da nossa plataforma é Lei Seca. Como assim, Faleiro, Lei Seca? Uma ferramenta importante do Monster Concursos. Como você pode ver, dentro desse tópico Lei Seca, você vai ver ponto a ponto da legislação, como os concursos públicos vêm cobrando a legislação. Então, acompanhe, faça a leitura, porque é muito importante para o seu concurso. Bacana? Um outro tópico muito importante que você também tem que ficar ligado dentro do tópico organização dos estudos é sobre estudo ativo e estudo passivo. O professor Davi Ferraz ensina tudo sobre a diferença de estudo ativo e passivo. Qual é a melhor forma, né? Ensinando, praticando, conversando, ler, ouvir ou ensinar? Estude, veja essa videoaula que vai ser muito importante para você. É importante citar que nesse momento aqui eu estou pegando como exemplo um dos cursos do Monster Concursos. Lembrando que todos os nossos cursos é geralmente muito similar a isso que a gente acabou de analisar aqui. Então, vem com a gente, essa é a plataforma do Monster de fácil acesso, ok? Ela é muito didática, você consegue aí aprender a usar de forma instantânea todos os tópicos e todos os instrumentos que a plataforma entrega a você. Então vem com a gente, vai dar certo. Tenho certeza que você vai amar o nosso curso. Tamo junto! Viu aí que coisa maravilhosa de curso, cara? Você também pode ter acesso a isso agora! Olha a descrição aí abaixo pra você ficar por dentro de tudo o que acontece e ter o melhor curso do Brasil. Agora faça o seguinte, vamos de aula, clica no sininho, já dê o seu like, compartilha. Vambora estudar, pessoal! Aí aguardando para mais uma super dica, um conteúdo maravilhoso. Você já conhece o nosso curso por dentro? Não! Vem comigo! Vamos agora conhecer a plataforma do Monster Concursos por dentro. Bom, ao entrar no site do Monster Concursos, você vai ser direcionado para essa página e nesse chapéuzinho aqui, você vai entrar na área do aluno. Você vai colocar o seu e-mail e senha e aqui você vai se deparar com os cursos, né? Como você pode ver, nesta plataforma que nós estamos entrando, aqui nós temos já o aluno que já está estudando para o concurso do DEPEN e você pode perceber que a progressão, né, o quantitativo que ele já assistiu de videoaulas, isso é muito importante para você ter um acompanhamento das suas aulas. Vamos pegar como exemplo hoje o curso completo da Polícia Militar de Minas Gerais. Olha só, acompanha comigo. Ao entrar no curso, você vai se deparar com esse videozinho de boas-vindas aqui do professor Davi Ferraz e algumas informações introdutórias que você precisa saber para aprender tudo sobre o seu concurso público. As videoaulas, organização de estudo, mentoria, análise edital
e, por fim, as matérias do seu concurso. Quais são as matérias, professor? Você vai ter as videoaulas de português, redação, matemática, constitucional, direitos humanos, legislação extravagante. E aqui nós temos também bônus, né? O Monster Concursos, pensando em você, sempre coloca bônus para você acompanhar. Como você pode ver, ao clicar no bônus, nós temos algo muito importante que os alunos adoram, que é o caderno de questões e também os simulados, né? Nós temos aqui 3 níveis de simulado: fácil, médio e difícil. Além do edital verticalizado, que é muito importante para você que deseja ser aprovado. Ao clicar aqui, você vai fazer o download, ok? Bacana! E então, você vai ser direcionado para o edital verticalizado com todos os tópicos que são importantes para a sua aprovação. Bom, nós disponibilizamos também, dentro da plataforma, o projeto 1000 questões, que foram 1000 questões comentadas pelos professores do Monster Concursos. É importante lembrar que dentro da nossa plataforma teremos mentorias ao vivo com os alunos que já estão no nosso curso. Então, pode ter certeza, a mentoria vai ser um diferencial, um divisor de águas na sua aprovação. Outra ferramenta muito importante dentro da nossa plataforma é Lei Seca. Como assim, Faleiro Lei Seca? Uma ferramenta importante do Monster Concursos. Como você pode ver, dentro desse tópico Lei Seca, você vai ver ponto a ponto da legislação, como os concursos públicos vêm cobrando a legislação. Então, acompanhe, faça a leitura, porque é muito importante para o seu concurso. Bacana? Um outro tópico muito importante que você também tem que ficar ligado, dentro do tópico Organização dos Estudos, é sobre estudo ativo e estudo passivo. O professor Davi Ferraz ensina tudo sobre a diferença de estudo ativo e passivo. Qual é a melhor forma, né? Ensinando, praticando, conversando, ler, ouvir ou ensinar? Estude, veja essa videoaula que vai ser muito importante para você. É importante citar que nesse momento aqui eu estou pegando como exemplo um dos cursos do Monster Concursos. Lembrando que todos os nossos cursos é geralmente muito similar a isso que a gente acabou de analisar aqui. Então, vem com a gente, essa é a plataforma do Monster de fácil acesso, ok? Ela é muito didática, você consegue aí aprender a usar de forma instantânea todos os tópicos e todos os instrumentos que a plataforma entrega a você. Então vem com a gente, vai dar certo. Tenho certeza que você vai amar o nosso curso. Tamo junto! Viu aí que coisa maravilhosa de curso, cara? Você também pode ter acesso a isso agora! Olha a descrição aí abaixo para você ficar por dentro de tudo o que acontece e ter o melhor curso do Brasil. Agora faça o seguinte, vamos de aula, clica no sininho, já dê o seu like, compartilha. Vambora estudar, pessoal! Aí aguardando para mais uma super dica, um conteúdo maravilhoso. Você já conhece o nosso curso por dentro? Não! Vem comigo! Vamos agora conhecer a plataforma do Monster Concursos por dentro. Bom, ao entrar no site do Monster Concursos, você vai ser direcionado para essa página e nesse chapéuzinho aqui, você vai entrar na área do aluno. Você vai colocar o seu e-mail e senha e aqui você vai se deparar com os cursos, né? Como você pode ver, nesta plataforma que nós estamos entrando, aqui nós temos já o aluno que já está estudando para o concurso do DEPEN e você pode perceber aqui a progressão, né? O quantitativo que ele já assistiu de videoaulas. Isso é muito importante para você ter um acompanhamento das suas aulas. Vamos pegar como exemplo hoje o curso completo da Polícia Militar de Minas Gerais. Olha só, acompanha comigo. Ao entrar no curso, você vai se deparar com esse videozinho de boas-vindas aqui do professor Davi Ferraz e algumas informações introdutórias que você precisa saber para aprender tudo sobre o seu concurso público. As videoaulas, organização de estudo, mentoria, análise edital e, por fim, as matérias do seu concurso. Quais são as matérias, professor? Você vai ter as videoaulas de português, redação, matemática, constitucional, direitos humanos. Fala, pessoal! Seja bem-vindo mais uma vez à plataforma do Monster Concursos, ao nosso YouTube. Você, meu querido aluno de todo o Brasil, você que me acompanha, você que certamente será aprovado, né? Com vocês, professor Thalisson Faleiro, mais uma vez aqui com vocês no YouTube. Estou aqui tomando um ótimo café e eu te pergunto, você já tomou um cafezinho hoje? E aí, responde para mim aí no chat se você já tomou um bom café nesta
tarde de terça-feira, né? Dia 4 de 8 de 2020, né? Estamos aí aguardando o coronavírus ir embora, né? E parece que tudo vai normalizar no nosso Brasil, né? Se Deus quiser, o coronavírus vai embora e tudo normaliza, a economia volta, as escolas vão voltar e tudo vai ficar ótimo, né? Deixa eu tomar meu café. Eu estou hoje aqui no YouTube com vocês para fazer análise do concurso da Prefeitura de Itinga, Maranhão. Você é do Maranhão? Responde aí para mim, né? Itinga, não conheço, mas deve ser um local incrível. Se você é de alguma das cidades do Maranhão, responde para mim. Deixe nos comentários desse vídeo, deixe no chat. Eu quero saber qual a sua cidade. Quero mesmo. E se você deseja ser aprovado nos concursos, né, que teremos dentro da Prefeitura de Itinga, acompanhe essa análise até o final, filho. Porque nós vamos dar muitas informações importantes, muitas informações inerentes a esse certame, Prefeitura de Itinga, Maranhão. Lembrando que já fizemos a análise completa, para a Guarda Municipal de Itinga, que inclusive já está disponível para vocês aqui nesse YouTube, ok? Já está disponível para vocês. Bacana? Vamos lá! De olho na tela! De olho na tela! Queridos, tá aí, ó. Prefeitura de Itinga, as inscrições começam dia 19 do 8 e se encerram no dia 3 do 9. É importante você já colocar essas datas na sua agenda para você não perder o dia da inscrição do concurso, tá? Provas, 19 ou 20 do 9. As vagas, né? Nós temos aí 17 vagas mais 37 vagas para cadastro de reserva. Cargos, agente de trânsito, fiscal de tributos e guarda municipal. Mais uma vez, quero lembrar a vocês que guarda municipal já foi analisado aqui no YouTube. Se você procurar, você vai ver aí uma análise completa para a Guarda Municipal de Itinga, Maranhão. Quem vai fazer o concurso? Está aí, ó, a Fundação Sousandrade, né? Sousandrade. Esta é a banca organizadora do concurso. E a escolaridade nível médio, né? Nível médio. Bacana? Bom, tá aí, pessoal, cargos, vagas e remuneração. Vamos analisar? Como você pode ver, agente de trânsito, né? Nível médio. O fiscal de tributos, nível médio. E as suas remunerações. O agente de trânsito de Itinga, Maranhão, os seus vencimentos são de R$ 1.200, mais 40 horas semanais. As vagas são imediatas, né? E temos aqui também, tanto para ampla concorrência, como também para PCD, uma vaga para PCD. E cadastro de reserva, 4 vagas, uma vaga para PCD. O fiscal de tributos, que é ensino médio, né? Teremos aí os proventos de R$ 1.045, como você pode ver, também ensino médio, fiscal de tributos, 40 horas semanais, e aqui também as informações quanto à distribuição de vagas. Já analisamos anteriormente, já tem aqui disponível no YouTube, digo a vocês mais uma vez, o cargo de guarda municipal, que é de nível médio, e a remuneração de R$ 1.200, e a jornada de trabalho semanal é de 44 horas, ok? Bom, quais são as etapas, Faleiro? Quais são as etapas do concurso da guarda, dos concursos da Prefeitura, né, de Itinga, Maranhão? Nós teremos uma prova objetiva para todos os cargos, ou seja, tanto para o cargo de fiscal de tributos, como para o cargo de agente de trânsito, como para o cargo de guarda municipal, serão submetidos a uma prova objetiva. Serão submetidos também ao teste de aptidão física. Lembrando que o teste de aptidão física somente para o cargo de guarda municipal de Itinga, Maranhão. Você também será submetido à avaliação psicológica, né? Aplicável para o cargo de guarda municipal e, por fim, o exame médico, também para o cargo de guarda municipal. Nós podemos afirmar
que para agente de trânsito e para fiscal de tributos, essas três etapas não serão aplicadas, ok? Leve isso para a sua prova, porque isso é informação muito importante. Aqui nós temos o conteúdo programático, né? Conteúdo programático, a prova objetiva do agente de trânsito e fiscal de tributos, que é um pouquinho diferente daquilo que é aplicável para a guarda municipal, tá? É um pouquinho diferente. Nós vamos analisar tudo para vocês aqui nesse momento. Tá aí, pessoal. Português, 10 questões. Matemática, 10 questões. Noções de informática, 5 questões. E conhecimento específico, 15 questões. Lembrando que, desse quantitativo de questões, que somam 40 questões ao todo, né, pontuando 100 pontos, tem a distribuição, né, cada questão valendo 2,5, e será distribuído da seguinte forma, né? Aqui nós temos o conteúdo programático agora para a guarda municipal. Como você pode ver, português, matemática, noções de informática e conhecimentos específicos. Mais uma vez está aí o quantitativo de questões e a pontuação unitária por cada questão. E agora sim, né? Agora sim, o que vai ser cobrado, Faleiro? Eu que desejo ser aprovado, eu que quero uma vaga no concurso público, eu que quero fazer parte dessa instituição, o que eu preciso estudar? Qual é o conteúdo que eu preciso estudar? Vamos lá. Tá aí. Compreensão e interpretação de textos. Atualidade, coesão e coerência, tipografia e gêneros textuais, variação linguística, figura e linguagem, classe de palavras, todo o conteúdo de português, né? Que você tem que estudar. Temos aí também regência nominal e verbal, semântica, né? Outros pontos da língua portuguesa. E aquilo que eu sempre falo, quando você está estudando para concursos públicos, geralmente guarda municipal, o conteúdo de português ele é bem similar, né? Ele é bem similar. Tá aí agora o conteúdo de matemática, né? Aqui no Monster você estuda matemática com a nossa querida professora Laís Duarte e também o professor Mineirinho, né? Como você pode ver, esse é o conteúdo de matemática, né? O conteúdo de matemática é inerente à prefeitura de Maranhão, né? A prefeitura aqui da cidade de Maranhão que estamos analisando. Noções de informática. Faleiro, o que será cobrado em noções de informática no meu concurso? Lembrando que você estuda informática aqui no Monster Concurso com o professor Eduardo, o cara é mestre, o cara é fera, o cara é sensacional, ok? Professor Eduardo. E ele vai te ensinar todos os pontos importantes inerentes ao conteúdo de informática. Você vai estudar com ele os conceitos básicos, né? Sobre informática, a utilização de componentes físicos, como o hardware, conexões, periféricos, redes, né? Dispositivo de computadores móveis. Temos aqui outro tópico muito importante que cai muito, né? Intranet e extranet, sistemas operacionais, Windows, Linux e outros inerentes ao conteúdo de informática, que você vai aí ver tudo com ele. E aqui, as noções de conhecimentos específicos, né? Lembrando que essas noções são para agente de trânsito, né? Como você pode ver, pessoal, é um conteúdo mais jurídico, né? Temos aqui direito penal, um pouquinho de direito constitucional, um pouquinho de direito administrativo, a lei de trânsito, né? O Código de Trânsito Brasileiro, né? O CTB, que é muito importante aí para o seu concurso. Já para fiscal de tributos, o conteúdo pertinente é um pouquinho diferente. Por quê, Faleiro? Porque, claro, agora o conteúdo é mais da ordem tributária, né? As legislações aplicáveis aos tributos, que é um conteúdo importante aí para vocês, como IPTU, bacana? A lei orçamentária,
leis complementares como a 116, que já é cobrada nos concursos públicos, ok? Um pouquinho de direito administrativo, um pouquinho de noções de contabilidade, tá vendo aí? E aqui para a Guarda Municipal, né? A gente já até analisou esse conteúdo programático anteriormente, quando a gente fez a análise aqui para a Guarda Municipal, ok? É um conteúdo que você precisa realmente estudar. Vamos lá, vamos falar dos testes físicos, né? Vamos falar dos testes físicos para você aí não ficar sem se preparar, né, meu querido? Flexão e extensão de cotovelos na barra fixa, né? Somente para os candidatos do sexo masculino. Flexão e extensão de cotovelos com apoio de frente sobre o solo, somente para as candidatas do sexo feminino. A flexão abdominal, remador, corrida de 12 minutos. Esses serão os testes cobrados na avaliação física, tá? Na avaliação física, ok? E as nossas redes sociais, pessoal. Você precisa acompanhar o Monster, bacana? Você precisa acompanhar o Monster, tá? O Instagram, o Facebook e o nosso YouTube. Vem comigo na câmera, meu querido amigo Thiago. Pessoal, olha só. Eu quero conversar com você que é do Maranhão. Você que conhece a cidade de Itinga. E você que certamente quer ser aprovado nesse concurso municipal. Eu sempre digo isso. Faleiro, é bom fazer concurso municipal? Perceba. Você precisa aprender que existe a escadinha do sucesso. Faleiro, como assim escadinha do sucesso? Imagine que o seu foco, você que me escuta, você que deseja passar em um concurso público, você que deseja ver o seu nome no Diário Oficial, imagine que o seu foco principal é ser policial federal. É possível passar para a Polícia Federal sem ter feito nenhum concurso antes? É possível? Sim, é possível. É possível. Totalmente viável. Só basta você se dedicar, você estudar, renunciar tempo com a família, final de semana, que você vai chegar lá, mesmo que você nunca tenha feito concurso. Mas você pode também optar pela escadinha do sucesso. Faz um concurso de nível municipal, como exemplo, guarda municipal, você vai ter mais tempo para estudar, já vai estar trabalhando no serviço público, consequentemente vai ter mais tempo para estudar, opta posteriormente por um concurso estadual, vamos imaginar aí uma polícia civil, mais remuneração, continue estudando, lá na frente, realiza um concurso aí para a Polícia Federal. Escadinha do sucesso, meu filho. Essa é a escadinha do sucesso. Então, você que é do Maranhão, você que deseja ser aprovado, você que quer uma vaga no concurso público, filho, continue estudando, ok? E deixe nos comentários desse vídeo a sua cidade, da onde você é, qual é o seu sonho, o que você quer para a sua vida. A gente quer saber, ok? Deixa para a gente aí que vai dar muito certo, bacana? Quero saber aí os seus comentários sobre a nossa análise. Bacana? Ó, tamo junto. Quero agradecer a sua presença. Valeu. E é isso aí. Tchau. Obrigado.